O Agro Batido agora vem apresentando o lote 12 desta semana. É a matriz Juliette Bullion SHR, uma filha direta do garanhão Bully Beck, linhagem do Bully Bullion em mãe R. Smith. O Bully Bullion é um dos maiores produtores da história dos três tambores mundiais e é filho direto de Special Effort, um super produtor de vaquejada, de três tambores e de velocidade. Uma oportunidade de se ter essa linhagem americana no Brasil hoje. Sua mãe é a matriz Florence Trouble, uma filha direta do Trouble Code EK, que é filho do Hall da Fama BQM, Trouble Two Times e mãe Rob Top Code, linhagem fechada no sangue da Caruana, outro grande produtor de campeões de três tambores e também na vaquejada. Essa potra está prenha do garanhão Almost Rojo RC, no dia 25 de fevereiro de 2019. Uma rara oportunidade de se encontrar a nata dos três tambores mundial com a nata dos três tambores nacional. E ela estará disponível para todos os clientes do Agro Batida via aplicativo e WhatsApp.